Aí lá vai eu fazer um vídeo pra ensinar pra vocês um remédio caseiro pra cortar a tosse. Tosse seca, aquelas tosse alérgica. Meu, é um santo remédio. Presta atenção. Só o alho fritam com um pouquinho de óleo, tá vendo? Tá ficando douradinho. Nessa hora você pega e joga um copo d'água. Um pouquinho assim, ó. Bem pouco, ó. Só isso. Salzinho. Já tá bom.